Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Fórmula 1 2013 aqui no canal de cortes do Velocidade Alta. Eu sou o Dom Moran e chegamos na oitava etapa, Grande Prêmio da Inglaterra. Muito obrigado a você que está acompanhando essa série, muito obrigado a você que é membro aqui do canal de cortes. Obrigado demais aí pelo apoio e pela sua confiança no meu trabalho. E vambora pessoal, porque hoje, olha só, além de ser a corrida na casa da equipe, teremos um teste de freio nos treinos livres, então a gente vai seguir desenvolvendo o nosso carro. Hoje não tem chuva, vai ser tempo ensolarado no treino livre e na corrida e parcialmente nublado na classificação. Por falar em classificação, essa é a tabela do Campeonato de Pilotos e Construtores no momento. O Alonso lidera com 134 pontos, Rosberg é o segundo com 101 e a gente vem na terceira posição com 94, o mesmo número de pontos do Vettel. Então hoje a gente vai trabalhar para poder se isolar na frente do Vettel e se aproximar ainda mais do Rosberg. Campeonato de Construtores, a Mercedes assumiu a ponta na última etapa, foi para 181 pontos, contra 170 da Ferrari, 150 da Lotus, e a Red Bull é a quarta com 146, temos 4 pontos de vantagem para a Red Bull. Vamos trabalhar para sair daqui também da Inglaterra com mais pontos de vantagem para cima deles e começar a olhar a Ferrari e a Mercedes um pouco mais de perto. É, pessoal, vimos para brigar pela pole, mas travei o pneu ali naquela última freadinha ali depois da entrada do box. Acabamos ficando em sexto lugar, o Raikkonen em sétimo, a pole ficou com o Vettel, Hamilton segundo e Alonso terceiro. Então, vamos ter muito trabalho aí, mas tenho confiança no nosso carro de que a gente pode brigar ainda pela vitória. Bora, pessoal. Vamos que vamos, hein? Vamos fazer uma boa largada. A gente já perde posição pro Raikkonen e pro Massa. A gente vem pra recuperar do Massa aqui, mas vai pra perder aqui da Sauber. Olha aí. Beleza, a gente passa o Raikkonen, olha a galera aqui lenta. Que isso, mané, olha só. A galera saiu bem lenta, a gente já pula para a terceira posição, hein. Beleza, Hamilton e Alonso na frente. E a gente já tá em terceiro. Ótimo. Vambora, vamos tentar acompanhar o ritmo agora. A gente vem tentando se aproximar aqui do Hamilton. 9 décimos atrás, Weber tá meio segundo. Weber, se chegar na frente do Raikkonen de novo, provavelmente vai superar ele no campeonato de pilotos. Mas vambora, a corrida tá só começando, hein? Beleza, primeira volta já foi. Aconteceu alguma coisa com o Raikkonen, hein? Olha como é que o Raikkonen perdeu posições ali no mapa.
aconteceu alguma coisa com ele, hein? Vamos ficar de olho. Olha aí como é que o Vettel passa o Weber. A gente tá em apuros. Vamos ver aqui se na freada a gente consegue... Segura, beleza. A gente consegue sustentar, hein? E lá vem o Rosberg, hein? Hamilton e Alonso já fogem. Olha aí, já tem gente parando no box. É o Hamilton, hein? É o Hamilton ou o Alonso? Acho que é o Alonso. A gente trava pneu. Volta na frente do Weber, meu Deus. A gente vai parar nessa volta, hein? Vambora. Vambora, pessoal. Vamos pra nossa parada. Beleza. Hamilton tá no box. Weber vem com a gente. Olha o Hamilton já voltando. Bora, equipe, a gente tem que voltar na frente do Weber, hein? Beleza, vamos aquecer esse pneu. A gente já tá em terceiro. Alonso é o segundo, Hamilton é o primeiro. Não, Alonso é o primeiro, Hamilton é o segundo. Olha só, briga dos dois, hein? Vai passar carro aqui. E é o Vettel, hein? Pô, eles perderam a posição pro Vettel e pro Rosberg, hein? Olha ele saindo ali, hein? Vambora, vamos aquecer esse pneu, hein? Vambora, pessoal. A gente já aqueceu o pneu. Toma 1.6 do Rosberg. Temos 3 segundos de vantagem pro Weber. Pelo menos o Vettel e o Rosberg a gente tem que conseguir buscar, hein? Não sei se com o Alonso e com o Hamilton a gente consegue ir atrás deles, mas vamos tentar também. Vettel faz a volta mais rápida, 34,9. Vou tentar a gente fazer agora também. Segura! Caraca, quase que a gente vai de base, hein? Não podemos perder tempo com esse cara. Você precisa ultrapassar rápido. Eu tô tentando, engenheiro. Olha aí! Olha aí, aconteceu uma coisa com o Rosberg, ele vai abandonar, hein? Caraca, que susto, cara. Vocês viram só no pedaço do carro dele? Fiquei com essa sensação, hein? Vambora, buscar o Vettel, ele não vai abrir asa pra ninguém. E a briga entre o Hamilton e o Alonso, um dos dois já começou a abrir, hein? O que tá em primeiro já começou a ir embora. Vambora, pegamos o DRS do Vettel. Será que a gente consegue? Tamo longe. Tamo longe. Já temos 5.4 pro Weber, hein? Bora, Vettel. Próximas zonas de DRS você é meu, hein? Olha, Hamilton fazendo 34,1. A gente faz 33,7, hein? Bora. E, Vettel, acho que vai ser aqui mesmo, hein? Será que pegamos o DRS ou o Vettel passou na frente? Que o Vettel ficou na frente. É, foi o Vettel. O Vettel pegou a asa. Segura, Vettel. Boa. Por fora, conseguimos. E olha que é o Hamilton que lidera, hein? Alonso ficou em segundo e perdeu tempo, hein? Será que a gente consegue buscar pelo menos o Alonso? Olha aí, volta mais rápido, 33,3, 6.9 atrás do Alonso. Faltando duas voltas. Não temos como chegar, né? Infelizmente. Vambora, pessoal. Vamos para essa última volta. Estamos na frente do Vettel. Vamos abrir vantagem em relação a ele no campeonato de pilotos. Só não sei como é que vai ser o campeonato de construtores, hein? Porque o Vettel é quarto e o Weber é quinto. Ai, olha a gente errando. Caraca, exageramos aqui. Mas estamos tranquilo. Vambora, pessoal. Ainda assim é um grande resultado. A gente largou em sexto, tá em terceiro, vai novamente ao pódio, vai pro quinto pódio da temporada. Estamos atrás do Alonso e do Hamilton, que são os dois melhores carros. Já pensou se a gente recebe uma proposta para pilotar por eles? E antes também pilotar pela Red Bull não seria uma má escolha não, hein? Vambora, Hamilton vem pra vitória.
Alonso vem para ser segundo. Olha aí, Hamilton vence em casa. E a gente vem para cruzar na terceira posição na frente do Vettel, hein? Ótimo, muito bom pro campeonato, hein? Tá aí, pessoal, os resultados. Hamilton vence, Alonso em segundo, a gente em terceiro, Vettel em quarto, Weber em quinto, Pérez em sexto, Hülkenberg o sétimo, Button oitavo e o Raikkonen apenas o nono, cara. Felipe Massa em décimo primeiro, ou seja, a Red Bull vai fazer 22, a gente 15 com 2, vai 17, 22, 5. Putz, vou perder a terceira posição pra Red Bull. Que vacilo, cara. Olha aí o Rosberg. Ah, o Rosberg abandonou, a gente viu, né? Foi logo na nossa frente. E o Gutierrez também. Olha aí, pessoal, com o abandono do Rosberg, agora a gente é segundo. O Alonso lidera com 152, a gente vem em segundo com 109. Toma 43 pontos atrás do Alonso. Vettel é o terceiro com 106. O Hamilton é o quarto com 105, o Rosberg 101. E aí vem muito mais atrás, ó. O Weber passa o Raikkonen, vai a 62, deixa o Raikkonen em sétimo com 58. E o Massa fica em oitavo com 36, vendo o Pérez em nono, 9 pontos atrás, hein? E no Campeonato de Construtores, olha lá, a Red Bull passa a gente, a Mercedes ainda lidera com 206, a Ferrari vai a 188, a Red Bull fica com 168, a gente 167, cara. A gente precisa abrir gordura para a Red Bull para a gente poder começar a mirar a Ferrari e a Mercedes. Bom, pessoal, de volta ao nosso QG, temos aqui uma exclamação na Alemanha. A equipe vai analisar seu status como piloto nesse fim de semana. Ah, então vai ser legal, porque vai poder comparar comigo e com... Ai, Coninho, vai chover na corrida. Ô, Jesus Cristo. Vai chover na corrida, cara. Aí complica, hein? Enfim, podemos pensar em um acerto para a corrida, hein? Vou olhar lá no site do f1carsetup.com, que, aliás, para quem não sabe, é o site onde eu pego os acertos. Os acertos são muito bons. E vou ver se tem um acerto de chuva pra gente poder pensar na corrida. Ele provavelmente vai punir a gente na classificação, não sei, pode ser. Às vezes o acerto pra chuva prejudica pra classificação, às vezes nem tanto. Mas pode ser que a gente tenha que abrir mão da posição de largada pra poder ter um carro mais equilibrado pra corrida. É, no desafio, olha aí, agora a gente tem chegou na frente do Raikkonen 6 vezes, ele duas em relação a gente. Temos 5 pódios contra nenhum do Raikkonen. Empatamos na classificação 4x4. Melhores voltas. A gente tem 6 corridas andando mais rápido que ele na volta e o Raikkonen 2. Pontuação também. Então, beleza. Próxima etapa a gente tem que tentar classificar na frente do Raikkonen. Vamos ver se a gente consegue. Quinto pódio do ano. Excelente trabalho em Silverstone. Estamos muito satisfeitos por você ter conseguido outro pódio nessa temporada. Eu acho que isso mostra que a equipe está tentando dar o melhor para que você tenha um carro ideal ao seu estilo de pilotar. Então é isso, pessoal. Seguimos firmes e fortes. A gente acho que está chegando na metade da temporada. Deixa eu ver aqui, ó. A gente vai para a etapa 9, né? São quantas etapas? São 19. Então uma metade é de 10 e a outra é de 9, né? Então a gente tem a 9 e a 10, beleza. Então semana que vem, terça e quinta ao meio-dia, a gente chega na metade do campeonato. Obviamente os membros já têm acesso às próximas etapas. E vamos que vamos, pessoal. Vamos que vamos, que essa temporada promete aqui no Fórmula 2013 com a Lotus, um carro sensacional de pilotar. Vamos ver se a gente consegue aí sair da temporada campeão de pilotos e de construtores também. Combinado, pessoal? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu, fui!